Vamos fazer uma salada de frutas bem gostosa. Vamos, oba, pra salada de fruta. Tô pronta. Importante também é sempre colocar o avental, prender o cabelo e sempre lavar a mão. Uma, lava outra, lava uma. Lava outra, lava uma mão. Lava outra mão. Sim, eu já fiz uma salada de frutas. Aonde? Em casa. Qual é a sua fruta favorita? São muitas deliciosas, eu gosto de todas. Você gosta de uva e morango? Gosto. Eu gosto também de muitas frutas, então é difícil saber melhor. Gosta de manga? Mamão? Eu acho que é um bom alimento pro corpo, pra saúde. Você deve consumir todo dia, no café da manhã. Vou fazer uma salada. Colocar na sua salada. Banana. É muito gostosa a uva. Às vezes, como não dá pra picar a laranja e comer ela, a gente espreme o caldo da laranja pra colocar na salada de frutas. Vou fazer uma salada colorida. Vou agora colocar a maçã bem vermelhinha. Você gosta de cozinhar? Gosto. O que você já cortou hoje? Banana. Breno, você acha que o lugar do homem também é na cozinha? Não entendi nada. Ainda não entendi. Você vai fazer ou você vai comer a frutinha? Vou comer. Você é uma Magali. Agora eu vou virar Magali. Vou comer o fone. Saúde.